Oi, gente, tudo bem? E o vídeo de hoje é um bolo de queijadinha que a gente faz muito rápido. Coloca tudo no liquidificador e bate uma vez só e tá pronto. E o melhor de tudo, que não vai trigo, fica uma delícia, gente, esse bolo de queijadinha. Então, bora aqui pro vídeo. Vamos colocar no liquidificador 3 ovos, uma garrafinha de leite de coco. Quem não tiver, pode usar o leite comum, tá? Uma xícara de açúcar, 2 colheres de sopa de margarina derretida ou manteiga, uma xícara de fubá, lembrando que a minha xícara é a de 240 ml. Vou colocar agora um pacotinho de queijo parmesão ralado, aquele de 50 gramas, e um pacotinho de coco ralado, também de 50 gramas. Por último, é uma colher de sopa de fermento para bolo e vamos bater isso aqui de uma vez só. Deixa bater aí uns bem rapidinho, assim, só pra misturar mesmo. E vamos colocar aqui na forma. A minha eu untei ela com um pouquinho de margarina. E quem quiser pode polvilhar a farinha. Se não quiser, não precisa, tá? Vamos levar pra assar a 180 graus. O meu assou em 30 minutos. Olha essa gostosura, gente. Esse bolo de queijadinha não leva trigo, tá bom? Ele não tem farinha de trigo. Ideal aí pra pessoa que não come, né? Farinha branca. Vai gostar dessa receitinha. Olha, gente, que delícia aí pra hora do cafezinho. Fica super rápido pra fazer. E o gostinho, só vocês fazendo, gente. Fica muito bom. Aquele gostinho da roça. Quem gosta de bolo de queijadinha vai se acabar nesse aqui. Olha que lindeza. Fica gostoso demais. Gente, eu espero muito que vocês tenham gostado. Compartilha, deixa o like. Eu vou deixar os ingredientes certinho aqui embaixo, tá? No box de informações. Se vocês fizerem, volta aqui para me contar o que vocês acharam. E quero agradecer mais uma vez, muito obrigado por estarem sempre aqui compartilhando, deixando um recadinho. Obrigada, gente. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!